Fala, capitão e capitã! Olha só que cena curiosa, esse jet ski abandonado na costa da Turquia, no Mar Negro, remotamente controlado, provavelmente pelas tropas ucranianas de drones navais, para observar os russos na Guerra da Crimeia. Olha só, baterias, sensores, radares, câmeras. Olha só, deve ter até uma bomba aí, um dispositivo. Você não acha que é perigoso ficar aí perto? Você ficaria? Deixe seu comentário. Será que vão aparecer outros desse por aí? Isso aí é cena de filme do futuro, hein? Um abraço.